Berashat Beshalach, versículo 15 do capítulo 14, a Torá diz assim: "Vai, homem de Hashem, o Moisés diz a Hashem para Moisés: Matiza que você está rezando agora, antes de estavam nos egípcios por trás, o povo na beira do mar Yam Suf, certo? Matiza aquelai da beira do bem Israel vais ao, fala para bem Israel que comecem a andar, partir. Veja, diz Hashem." E você, Moshe, aremet matkha, levante seu bastão, sua vara, levante un tetia dehala y am estenda seu braço sobre o mar, e vai-se abrir o mar. Israel Diz o Kliakar, Midras diz que os egípcios alegavam que tudo que Moshe fazia era com o bastão dele. E que sem o bastão não conseguiria fazer nada. Então por isso a por que por vem aqui e diz: Haremet, tira o mate da jogada. Não encosta o mate a vara na água. Haremet, mateja, levante, está claro no versículo. E estende seu braço. Harem, levantar, significa afaste. E por que justamente diz o Kriakar, aqui. Vem essa demonstração. Que não dependia como até. Podia fazer em outro momento, porque, em outras Asmakot. Por que aqui? Então me parece que o motivo, diz o Kriyakar, é o seguinte. Que Moshe, justamente, vem a indicar aqui na terra o que Hashem estava fazendo lá com Asmakot, no Mitzrayim, no, asmacot, as pragas no Egito e aqui no mar. Todas Asmakot foram feitas Etzva Elohim como os próprios bruxos de Palofrano. O dedo de Hashem. O bastão, a vara, indica um dedo. Quando vem aqui no yam, diz Hashem, eles foram punidos. Hashem fez milagres no mar cinco vezes a mais. Como diz o versículo, Yad é a mão inteira. Então por isso que o diz para Moshe tira o mate agora agora não é etzva agora yad. então um estende sua mão e seu braço certo que para e aqui já mostrou que não era o mate claro que não era o mate de Moisés não era o mate não era a vara de Moisés que fazia os milagres mas a demonstração foi aqui justamente por causa disso e diz o criacare acrescenta você vê daqui por que por foi cobrado bastante, quando ele bateu na pedra mais para frente, no lugar dele de falar com a pedra, para tirar água para Ben Israel, porque justamente Hashem queria demonstrar que não é o um Mate que faz as coisas, também para Am Israel. E por isso, foi realmente punido Moshe severamente. Mas, de qualquer forma, está aí a indicação, porque que eh, Moshe disse, Hashem disse, levante sua vara, face sua vara, estende apenas seu braço sobre o mar, para abrir o mar e a Israel passar, como aconteceu o grande milagre de Criat suf. Então, agora vamos continuar com a segunda explicação da, de Cria na Paraxá de Beshalach, o capítulo Tezain, no capítulo 16 da Paraxá, versículo 4, quando a Torá fala que Hashem, o pessoal pediu comida, não tem comida, não tem comida, não tem comida, então ele disse para Moisés, vou mandar um man. Um man, conhecido como maná em português, Hashem mandou. Humana, e tem a sua zarachot, e o versículo diz, para testar ele se eles vão na minha Torá ou não. E na verdade, diz o Kriyaká na segunda explicação dele, diz o seguinte, o estudo da Torá, o Esek da Torá, tem dois, dois coisas que atrapalham que a pessoa não se dedique com mais tempo e mais profundeza ao estudo da Torá. Por un lado, los alimentos físicos que la gente consume, que somos obligados a consumir para sobrevivencia, cuanto más la persona consume alimentos, más la persona está ligada con la alimentación, mesmo que mesmo que más gas elifica, entonces menos sutil elifica, menos espiritual elifica, y entonces menos el intelecto de y muestra. Más comida menos intelecto. Assim é, assim é o teba, assim é a natureza da pessoa. Para isso, o man servia, porque o humano era uma coisa, um alimento. Por outro lado, o correr atrás do alimento, atrás da parnassá. A pessoa tem que correr atrás da parnassá, isso tira de seu tempo e de sua cabeça. E então, a sua concentração no estudo natural não consegue estudar. O humano tinha essas duas características. Por um lado, Eli no tenía desperdicio. La persona consumía lo que le precisaba y e estaba súper alimentado. Y e no tenía residuo, man. Era lejem abirim, lejem que los marajín comían, lejem que Moshe, 40 días, Moshe Raben no estaba encima, tenía que ficarla para justamente tirar todas las impurezas de los alimentos materiales. Y Am Israel durante 40 años comen ese alimento extremadamente puro. Para el concepto de su otra. Por otro lado, no tenía que correr atrás de Panasa, man. Todo dia caía, mano. E uma outra coisa, diz o criacar que indica o mano, é o seguinte. A pessoa, quando tem muito dinheiro, Baruch Hashem, ele tem muito dinheiro, mas traz muita preocupação. No mano não tinha esse problema. Você sabia, todo dia ia cair, mano. Todo dia tinha seu pão não ia faltar nada. Então, isso faz com que eles conseguiram se aprofundar durante 40 anos no estudo da Torá. E esta geração, do de Aker, conseguiram receber a Torá justamente graças a... A alimentação espiritual cristã e a falta e a não necessidade de correr atrás deste, desta alimentação. Criacar sobre este do humano. Shabbat shalom.